We can land here. Eu nem vi se tem casa azul. Caso que é nada a ver. Mas se eu tivesse mandado mensagem no WhatsApp do Júlio, o Júlio tinha saído também. O Júlio que você fala é aquele gringo? É, o Júlio. Manito? É. Se eu tivesse mandado mensagem pra ele, ele saía. Opa. Ah, bot. Não tá vendo aquelas armas mais onde quando você mata o bot? Vem uma arma personalizada boa? Eu não vi. Tava com esses bug, tá ligado? Não sei se é bug, não. Eu cheguei a pegar a K-47 da abóbora. Eu também, é. Eu também, aconteceu isso. Eu pegava. Olha o galeguinho, então aí. Olha o galeguinho aí, ó. Tão na partida. Se Sub-Zero é embaçado também, viu? Hã? Tá o Galeguinho, Sub-Zero. O Galeguinho tava com eles aí, com o Canguru, não tá não? Tá. O Canguru tá na partida também. Tá, tá não, o tá, Júlio. Não, tem deles, então. Tá o Júlio, o Canguru, o Galeguinho e esse Sub-Zero aí. Tem que trabalhar drobado agora. Tudo junto. Jogar contra os amigos da gente é foda, né, velho? Já sabe nossa estratégia, mais ou menos assim. É. Fica esperto com as trap do brabo. É, os caras já sabem como nós jogamos. Olha o drone do Baby, olha o drone, olha o drone. É desse jeito. The revived flight will arrive in one minute. Para de se mexer, velho. Bora. Bora. Eles gostam de cair dormitório, mano. Será que estão lá? Acho que eles estão naquele helicóptero lá, velho. Deve ter caído o mercado. Uau.
nenhum do squad deles estão matando ninguém. O drop que pegou o drop verde agora? É, drop verde. É, eles estão lá naquele drop verde. Pode ser mesmo. Tá na cal aí, Luquinha? Estão vindo. Estão lá em sanatório, parado. Skill chip ready for upgrade. Vambora. Eu vou passar lá, vou jogar umas bombas no L dele. Eu tô do lado esquerdo aqui, ó. Olha o L aí, ó. Tão vindo. Esse amigo seu aí tá de... Tá na cal? Aí eles aí, eu acho, hein? Agora é eles, ó. E vai dropar? Vai. Ó, oh, mano, desceu sozinho. É o canguru, ó. É o canguru, sim. Não é não, mano. São eles não. Uhum. Não é não. Não é. Ih, dropamos errado. Ah, o canguru tá matando os caras lá, ó. Sim. Dropamos na squad errada aqui. Achamos que eram os caras aqui. Não, nada. Não. Ó, subindo aí, amor. Tem gente aqui em cima. Tem gente viva aqui em cima. Trap deployed. Ah, como é que tá fazendo essa bomba? Nossa, ele tá quietinho aí, velho. Ele tá quietinho aí. Tem que ficar esperto. É bom. É com eles indo pegando o drop, tá ligado? Na hora que vir mais um drop, nós vai pra cima desse drop. Pegar primeiro que eles aí. Ó, ele aí, ó. Matando, atropelando os caras. Onde esses caras tá? Será não? E o Júlio? Não viu o Júlio? Lá em centro, tem um helicóptero. Muita coisa não. Tá matando, atropelando os caras. O Júlio tá com ele sim. Ele tá de veículo, safado. Será que tá com a motinha? Olha o L aí, ó. Opa.
Dropou. São um, dois. Ó, um indo pro barracão sozinho aqui, ó. Caiu no aberto. Boa. Opa, sniper. Aí, ó, eles estão nesse carro aí, ó. Boa. Lá no gás. Dog tags have been scanned successfully. Your team may return to the battle when the next revive flight arrives. Tem um drone fudendo com eles aí. Drone não, sniper. Olha aquele sniper fudendo com aquele mano lá que foi pego no drone. O Júlio eu matei ali, ó. O sniper tá lá, ó. The airdrop is coming. Vai Júlio, vai, não, não, fica aqui. Calma em cima, aí, vai pegar tag, Júlio? Vai deixar pegar tag? Calma aí, ministro. Não vai não, ministro, quer deixar pegar tag? Não, mano. Quer deixar pegar tag, Júlio? Pega não, viado, pega tag não. Não, os caras deixam nós pegar, mano. Costa aqui, ó. O drone achou. Bot. Costa lá em cima. Ó, tem motinha aí, ó. A motinha que atropela. Aí ele tá pegando tag aqui, ó. Vai pegar a tag dos carinha dele aí, então. Sumiu, cadê? Olha a moto, mano. Tem tirolesa aqui, bro. Não dá nem pra ver a moto, velho. Cuidado, tem cara lá em cima. Deixa eu decodificando o cara aqui. Aí. Vamos subir aqui nesse drop aqui, ó. Chip terminal is almost ready. Tem gente, tem gente. System online. Bomb smoke. Down to the last five teams. Trap deployed. The safe zone is collapsing. The airdrop is coming. I'm hurt. Enemy down. O cara tá vindo em mim aqui. Alguém me levanta aqui, ó. Chegando aí. The last revive flight will arrive in one minute. Nossa, que partida, nossa, mano. Que susto dessa bomba, velho. Morgan, reloading. Vai sobrar nós contra eles, mano. Eles vão lá tentar pegar o loot deles lá, ó, lá do outro lado, lá, ó. Vamos lá, vamos lá. Eu tô sem granada, cara. Eu matei o Júlio. Vamos pegar o raio aqui em cima, ó. Aqui também tem um raio, ó. Tá
motinha, pega a lista da motinha lá. O drone foi atrás dele. Opa! Lá na costa, lá, eles estão lá, ó. É sniper. É eles lá, ó. É sniper. Vai fechar pra nós, ó. Fechou pra nós. A motinha? The airdrop is coming. Tomou muito, mano. Ele deve estar arrumando alguma distração. Chip terminal is almost ready. Find the hacker nearby. Quickly. Device hacked. Lá embaixo. Ó o sniper te mirando lá, ó. Vamos pegar o cara lá embaixo, lá, ó. Ui. Vamos deixar ele subir não, viado. Vamos deixar ele subir não. Vamos deixar ele subir não. Não, mas tá safe lá, né? Aí tem gente do lado esquerdo também, viu? É, vamos pegar cuidado esses. Aqueles sniper vamos pegar lá. Esses do lado esquerdo aqui, baby. A trap, tem trap aí, tem trap aí. BRB, tem trap. Boa. Matou o canguru. Aê, canguru, saiu da nossa squad e largou nós em três, né? Morreu. Dá pra aprender a largar os amiguinhos. Tá comigo, tá comigo. Ah, me derrubou, filha da mãe. Fumaça, fumaça, baby beef. Salva, salva, mano, salva o ano aqui, ó. Fumaça, os caras, ninguém deu cover. Ah. Ninguém deu cover. Vamos. Não, tava no aberto. Ah, engraçado isso, arrebentando um cara lá. Estourando o cara não cai, o outro faz trrr, e já cai na hora, velho. Hã? Pode ser. Olha essa bomba, pegou, hein? Puxa, pode ruxar que a bomba pegou nele. Pegou duas vezes, pode ruxar. Segura, segura. Deixa eu relar, não. Segura vocês na safe. Vou ruxar, caralho. Caramba, de tiro que esse cara leva, velho. Boa. Boa, rapaziada. Isso é pro canguru não largar nós mais sozinho aí, ó. Largar nós em três e agrupar com os caras. Aprender a ser safado. Ainda foi com os caras ruins. Grupo com os caras ruins ainda. É, os caras é bom, mano. Júlio, Galeguinho. Acho que ele foi pra lá. Espertão. Eu vou entregar carro aqui. Depois eu volto aí. Falou, mano. Valeu, valeu. Deve aqui também que eu tô...